Fala, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um episódio de A Não sei se vocês repararam, mas a gente está num cenário diferentão aqui, né? Diferente, e chique, né, Gabi? Ah. Amiga, a gente está num bar belíssimo com plateia. Dá um oi, gente! <laughs> <laughs> gostei, gostei disso. Esse episódio vai ser super especial porque a gente está no Miquelina Bar a convite do pessoal da Jack Daniels que tem um projeto super legal As Donas do Bar, onde a gente conhece várias mulheres que estão por trás dos balcões dos melhores bares de São Paulo. É, são mulheres incríveis com histórias incríveis que negaram os rótulos que foram impostos a ela e decidiram superar e serem múltiplas múltiplas no que elas quisessem fazer e vale dizer que esse espaço aqui que a gente tá o Miquelina Bar é gerenciado por Três sócias e todos os drinks levam nomes de mulheres. Achei chique, achei maravilhoso. É muito legal a gente estar tá falando sobre rótulo, porque é sempre um lugar que colocam as mulheres, né? Coloca a gente em caixinha de pode fazer isso não pode fazer aquilo, tem que fazer isso ou não tem que fazer aquilo. Enfim, inclusive falando que mulher não gosta de uísque, que o uísque é bebida de homem. Quem é que disse isso? É, gente. Eu acho que a nossa convidada vai poder falar muito sobre isso. Eu acho não, eu tenho certeza, porque ela personifica muito disso. Ela faz tudo. Ela é uma multiartista de excelência que tudo que toca vira ouro. Ela já tocou em bar e hoje toca em vários line-ups de vários festivais aqui no Brasil. Ela, além de ser maravilhosa, ela canta, ela compõe, ela produz, ela é artista visual, ela é jornalista, comunicadora e até com café essa mulher tá metida. E quando dorme, né, amiga? Meu Deus, gente, que horário que é isso? <laughs> Não, vou colocar minha agenda na mão de Tulipa Ruiz. Ah, diva! Boa noite, viva! Prazer estar aqui. Prazer, Prazer imenso de é receber. A gente já quer as dicas, né? De é. como dar conta de Porque tudo isso. É, Ué, temos essas dicas na gente, né? Vocês também. Após que fazem 40 mil coisas, e é isso. A mulher contemporânea, é. ela tá cortando um dobrado, né? Exatamente. E a gente tá aqui <laughs> nesse espaço gostoso, intimista, e você começou tocando em bares também, né? Como é que é, sei lá, a diferença hoje de público quando você tá em festivais, em shows? Você lembra e sente saudade? Qual, qual é a diferença, o relacionamento com esse espaço? Eu comecei na Noite Paulistana, isso foi muito importante, esse período, assim. Eu comecei tocando na Noite Paulistana em dois lugares aqui em São Paulo, muito importantes a cena autoral, inclusive, chamados Grades a e Estúdio SP. Então, eram lugares, eram bares, baladas. Eu adoro tocar em clube. Então, eram clubes de, de bebida, balada e música ao vivo. Que tinha um espaço para música autoral. Então eu tive essa abertura de poder. Eu só canto porque eu componho. Então eu tive essa abertura de poder experimentar as minhas músicas com num lugar que tinha palco que tinha infraestrutura de som uhum. é, e de plateia então foi fundamental e a cena à noite né é um lugar é uma formação é uma escola para muitos músicos e aqui em São Paulo a gente tem por exemplo a gente tem aqui o bairro do Bixiga, uhum. que é um bairro que tem diversos bares e sempre com música ao vivo. É, eu nunca cantei cover, mas eu tive a sorte de começar já cantando minhas músicas logo desde o começo. Mas a escola da noite ela é maravilhosa, ela te prepara para muitas coisas, né? Porque os seres da noite eles têm uma diversidade muito grande. Exato. Que coisa incrível. Eu imagino que isso deve ser uma inspiração para muitas mulheres que estão começando, principalmente por essa informação que a gente não tinha, de que você já começou cantando as suas músicas mesmo. Uhum. Isso é muito importante, isso é muito especial. E falando em mulheres inspiradoras, a gente tem uma mulher super inspiradora na plateia que foi considerada uma das revelações da música brasileira em 2022. É, ela também tem muito a ver com tudo isso que a gente está falando porque o som dela transcende gêneros musicais, né? Tem sido muito falada, extremamente talentosa. Raquel Reis está aqui com a gente. Olá. Oi. Uh! Oi, gente. Obrigada. Coisa boa estar aqui. Eu sou fã de vocês três, sabia? Vocês três marcaram minha vida. Oh, que maravilhosa é, é isso ah, a gente já quer fazer uma pergunta para vocês duas ao mesmo tempo, que uhum. a gente está assim agora, a gente quer a resposta das duas sobre isso, né? O bom de ter esse espaço múltiplo é, né, amiga? gente eu não quero mais voltar pra estúdio, não. Exato, a minha vida agora é aqui. <laughs> eu quero sempre de Acast no bar gente, mas Raquel, a gente queria saber tanto você quanto da Tulipa, né? Quais foram as mulheres que inspiraram vocês, né? Seja no passado ou no presente mulheres artistas, né? Porque é isso, vocês inspiram hoje, mas também foram inspiradas em vários momentos da vida com certeza. Olha, muitas mulheres, né, mas em especial minha mãe, Maura, que é uma mulher preta, ex-cantora de seresta, de forró, ali nos anos 90, né, no mercado branco, no mercado machista, que conseguiu coisas que me inspiraram e me inspiram até hoje, então ela é uma com certeza uma das minhas maiores referências. Foda. Maravilhosa. Muito feliz de estar aqui com a Raquel. É, Raquel é uma inspiração. A gente esteve agora juntas em Sevilha, porque nós duas concorremos na mesma categoria no Grammy. Foi. Melhor disco de rock e música alternativa. É, foi onde a gente se conheceu. A gente já tinha se trombado muito foi, rapidamente, a gente né, Raquel? Se bateu em alguns, alguns Exatamente. lugares da noite. E aí a gente se encontrou lá dessa vez, celebrando e brindando uhum. os nossos trabalhos os autorais e nossos discos. Então eu acho que a gente... Enquanto mulher, enquanto autora, a gente se, se inspira mutuamente, mutuamente. E eu sou muito inspirada pelas artistas contemporâneas, assim. Uhum. Sobretudo minhas amigas. Line, Keran Elisa Assumpção, Ava Rocha. São mulheres que me inspiram demais e que me inspiram tanto que eu faço música com elas. Isso é muito legal, porque é interessante como nós somos feitas de várias mulheres que vieram antes uhum. da gente, assim, né? Eu também, quando eu penso em inspiração, assim, eu penso. Agora, aqui do meu lado, mulheres que já foram, mulheres conhecidas, mulheres que ninguém conhece. É muito legal. Quando você falou de sua mãe, eu fiquei pensando, nossa. É verdade, essa inspiração de mulheres vem lá de trás, né? Vem desde o início, de desde os lá princípios. De uhum. Muito incrível. É, isso. é incrível pensar que hoje a gente pode trabalhar, encontrar essas mulheres na vida, num bar, isso. tocar música, cantar junto, né? Eu trabalho com várias pessoas também que me inspiram. Gabi é uma ah, amiga né? Linda. <laughs> e eu acho que é algo que a contemporaneidade também trouxe pra gente, né? A gente consegue acessar essas pessoas, seja pelas redes sociais, ou, sei é. lá, encontrando em espaços, a informação se divulga mais rápido também. Uhum. Eu acredito que quem teve a sorte de ouvir Tulipa Ruiz cantando num bar lá no começo e hoje te vê, deve ter falado, caraca, eu tava lá numa época que as coisas não se divulgavam de uma forma tão fácil, né? Exatamente, acho que tinha uma... era um outro tipo de imersão e as coisas eram… Nossa, parece que eu tô falando que é no tempo do Onça, assim, mas realmente… <laughs> no contemporâneo, muda de um ano para outro, as coisas já mudam, assim. E quando eu lancei meu primeiro disco, as pessoas não faziam… É... não existia nem streaming, e que é uma coisa super recente, então a indústria tá mudando o tempo todo. A imersão que aconteceu ali, todas as pessoas que iam no meu show naquela época, elas seguem indo no meu show até hoje. Incrível. E eu lembro exatamente de todas… Eu tenho uma hiperatenção em todo mundo que vai no meu show. Ah, eu sei exatamente é tudo que... que tá acontecendo, eu sei quando a pessoa vai sair para ir no banheiro, quando é ah. drink, sai para comprar, eu sei tudo, sei todo mundo, quem tá conversando, quem não tá. Fica a dica. Então, eu é, mapeio, eu mapeio assim. tudo. <laughs> Então eu sei exatamente todas é. as pessoas de 2000 que estão lá desde 2010, 2009, acompanhando o meu trabalho, é que seguem. E com suas vidas transformadas, eu já vejo, ah, casou, separou, teve filho, não teve Caralho, Gente, voltou. que tudo. Stalker sei, de fã. Eu sou é um novo... uma grande observadora. Adorei. Você também é assim, Raquel? Só pra gente saber? Eu sou. Me eu mesmo? sou, eu pesquiso muito, eu olho muito as gente. playlists onde me adicionam, os nomes, quem são as pessoas, quem são os consumidores. Eu pesquiso o perfil das pessoas. Eu sou Stalker real. Ai, <laughs> eu amei. Obrigada, viu, Raquel? Você é maravilhosa. Obrigada a vocês, maravilhosas todas. <laughs> Posso continuar aqui com a, com a Tulipa? É, a gente tava, eu vou começar falando de música, mas antes eu queria pegar muito um gancho que eu já dei na introdução, porque foi uma coisa que eu li no roteiro e eu não consegui passar dessa informação <laughs> até a hora agora, no caso, até esse momento, que é a coisa do café. Você realmente trabalha com café? não é meme, não era apenas um link que eu estava fazendo para iniciar a entrevista. Você realmente trabalha com café, da onde que veio essa ideia, ela surgiu de uma música. Ela surge de uma música. Eu tenho uma. A minha produtora é também uma marca, e é onde eu faço o meu merchan, que se chama Brocal. A minha marca é a Brocal. Na Brocal, eu faço música, eu gravo disco, e tenho, é onde eu invento objetos, desdobramentos para as minhas músicas em forma de objetos. Então eu tenho várias coisas assim, tipo, ah, eu vou fazer uma viseira escrito víbora pra, em dias que eu preciso ir ao banco. Eu vou com a viseira de víbora, porque isso vai me dar um poder. Então eu fico pensando em produtos <laughs> e desdobramentos, e eu tenho uma música que se chama ah. Dois Cafés. É... E aí eu queria fazer um café para chamar de dois cafés. Para eu chamar de dois cafés, tinha que ser dois tipos de grãos, um blend. Então eu sou do sul de Minas, eu cresci no sul de Minas, né? eu nasci em Santos, mas fui muito pequena para o sul de Minas e fiquei lá até adulta. E eu tenho vários amigos de infância que viraram produtores e produtoras de café. Gente, então eu coisa produzo com uma amiga que estudou comigo no ginásio, a Agatha e, e... Liguei para ela falando assim: ah, Agatha, eu consigo fazer um blend de dois grãos, menina? Você ajuda? Você me ajuda? Eu é possível isso? Aí a gente foi chegando, assim: é bourbon, e é a, é, a gente foi chegando no perfil sensorial do café, até chegar num café muito especial, que é o meu Cafezinho Dois Cafés, que é uma delícia. Sim. Eu nem sabia tanto, porque como eu estava pensando em fazer como merchan, eu não sabia tanto, eu não era uma pessoa que entendia tanto de café, que sacava tanto o papo dos baristas. Para mim, qualquer cafezinho me divertia. E agora eu já tô bem mais esperta, depois que eu entrei no universo dos cafés especiais, meu café é um café especial, é um outro mundo assim. Incrível. Então eu adoro inventar desdobramentos gráficos e pensar em objetos para as minhas músicas, dois cafés é uma Madela. Isso é genial mesmo porque é isso, você tem um álbum atrás do outro, o seu Pensando nas composições, né? O teu período de criação acaba sendo muito rápido, né? Não para você, talvez, mas para gente que vê a tua discografia. E pensando nisso também, envolvendo o Grammy, você ganha coisas, você tem nome, você constrói uma audiência, um público apaixonado por quem você é, e consegue ao mesmo tempo construir coisas fora de tudo isso. Ao mesmo tempo que a Brocal é isso, ela também é algo completamente independente. Né? A gente tá falando tanto sobre rótulos, é exatamente isso, você negou o rótulo de tipo, não, a Tulipa, ela é autoral, ela uhum. escreve música, e não, peraí, eu quero vender boné também, e ele vai estar tá escrito víbora. Como é que é para você isso? Você teve que lidar, talvez, no começo da tua carreira ou até hoje, com as pessoas tentando te encaixotar, te colocar nesse lugar da cantora, da cantora alternativa brasileira que tem que se portar a fazer ou querer determinadas coisas? O rótulo, ele acaba sendo uma classificação muito simplista, né? A gente é muito diversa, então os rótulos, eles nos limitam demais. É... Então, acaba sendo complicado. Em 2010, quando eu lancei meu primeiro disco, que é o Efêmera... As pessoas me perguntavam que tipo de música você faz, né? Qual é o rótulo que vai colocar ali na, na que etiqueta eu coloco nesse CD? Pensando em rótulo como uma coisa de classificação. Uhum. Eu já fiquei assim, gente, mas que tipo de música que eu faço? Até na hora da gente se inscrever no Grammy é complicado isso. É pop, é rock, é MPB, é música contemporânea. E se eu fizer um disco que a primeira música é forró, a segunda é techno, a terceira é minimal e a quarta <laughs> é instrumental, entendeu? Então, é, essa coisa de rotular ela acaba limitando demais. Uhum. E lá em 2010, eu na hora de registrar meu disco assim tinha um espacinho para colocar gênero. Assim, gente, que gênero? Hoje em dia eu acho que o pop, ele é, ele acaba sendo legal porque ele é mais antropofágico, ele pega todas uhum. as, outras, as outras categorias e mistura tudo numa coisa só. Mas lá em 2010 eu falei, sabe, assim, ah, vou colocar pop florestal, só para tirar uma onda com isso de pop florestal. de ter que ter um tipo de gênero. E aí a partir disso <laughs> vários amigos começaram a inventar gênero para as oh, músicas. Bem, que era já a gente tirando uma onda com essa necessidade de você falar a qual gênero você pertence? Uhum. O próprio Grammy que a gente foi agora, é, novas categorias estavam sendo é, inauguradas esse ano, porque as categorias existentes não dão conta da nossa diversidade. Então, no rock, por exemplo, que era a nossa categoria rock música alternativa é, as pessoas que são do, do hip hop e do rap também se inscreveram nessa categoria e era uma categoria que ficava super lotada porque ela não dava conta da diversidade uhum. e aí criou-se uma nova categoria novas categorias devem ser criadas para dar conta da diversidade que é a música brasileira que é gigantesca então eu tenho aqui no Brasil por exemplo a gente não tem uma palavra que eu gosto muito que é cantautora Aqui no Brasil, a gente fala é cantora qual... e compositora, canta, né? Cantautora de que língua? Cantautora. Português de Portugal, hum. eles falam cantautor. É... Essa palavra tem em espanhol também. Eu não sei se tem em inglês, se a galera usa cantautor em inglês também. Mas eu acho uma palavra muito que... que Simbólica. Sintetiza. Simbólica. Uhum. Quem canta e quem compõe. Hum. É... E a gente com essa coisa de rótulos, o, pai, o Brasil é um país de intérpretes. Quando a gente canta e a gente compõe, sobretudo nós mulheres, a nossa parte como compositora, já que a gente não tem essa palavra que abraça essas duas coisas, a composição é completamente ignorada. E isso é uma coisa dentro da música que eu costumo que eu gosto de falar sobre isso, assim, a gente precisa entender, reconhecer, conhecer e reconhecer nossas compositoras. A gente conhece muito pouco as mulheres que compõem no Brasil. Por que você sentido. acha isso? Por que, que não existe esse, esse interesse, essa coisa de, de entender? Porque, para mim, acho que é a gente que trabalha com palavra no geral, acho que é a parte mais mágica da coisa, né? De você ter escolhido essa palavra em vez dessa, mesmo que a outra rimasse, enfim. Existe toda uma. Enfim, uma, uma pesquisa, uma vontade de fazer aquilo. Acho que é, é uma das partes mais importantes mesmo, né? Por que, que, que essa falta de interesse? É, infelizmente, isso é estrutural, né? Faz parte desse patriarcado que domina toda a indústria, né? E uhum. domina tudo e domina toda a indústria, e que a gente vem lutando tanto. E é muito importante a gente estar tá aqui, nós mulheres, conversando sobre isso. Se a gente for pegar pesquisas de arrecadação de direito autoral, as mulheres arrecadam é, menos de 10% do total distribuído é. em direito é. autoral no Brasil. É muito pouco. É... Se você pergunta para as pessoas quais são as suas compositoras prediletas, as pessoas demoram para responder, hum, porque as pessoas não né? sabem, quem, não não conhecem as mulheres que compõem. A gente no, na internet a gente tem espaços para as fichas técnicas é muito escondidos. Os streamings ainda têm espaços muito escondidos. Eu sempre costumo falar assim coloca a ficha técnica para quem é artista, coloca a ficha técnica em tudo quanto é canto, porque a indústria esconde essas informações uhum. o tempo todo. Então é muito interessante saber quem escreveu uma música que você está ouvindo. É... agora o Brasil é um país, que cada vez mais as mulheres estão compondo cada vez mais, sabe? E somos muitas e muito maravilhosas. Então para mim é muito importante é, essa chancela, essa habilidade de compositora. Ser colocada na roda o tempo todo, assim. Caraca. Então. Isso que você falou é sensacional, porque a gente realmente não para pra pensar, né? E a gente vê esses movimentos em outras áreas. Se a gente for pensar no cinema, né? Esse debate sobre ah, mulheres roteiristas, mulheres diretoras e como isso muda a natureza Nossa, dessas obras. Sem completamente, dúvida nenhuma, tem sido muito mais discutido. Mas na música, nem tanto. A gente não pensa sobre isso. E talvez por isso, né, pensando nessa indústria extremamente masculina, é, você tenha começado também a produzir. Né? você é produtora musical, como é que funciona isso, de onde veio esse, esse desejo e o que, que esse trabalho você acha que, que responde, A é que falta, né na, na tua vida ou no teu, no, no teu meio e com outras pessoas da tua área também, isso sei lá, resolve algo olha, é, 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 é a coisa da diferença né, do, do, do homem e da mulher, por exemplo, quando vão falar das mulheres artistas, falam sempre a cantora tal é muito difícil ter a cantora e a compositora. Uhum. Quando é um homem, é sempre o um músico. Nossa. Raramente fala o cantor, o cantor uhum. tal. É o um músico tal. É um detalhe. Ele, no lugar de músico, esse cara ele pode ser instrumentista, ele pode compor, ele pode cantar, ele pode fazer 70 mil coisas. A gente canta. Eu sou cantora. Eu sou uma grande cantora. <risos> <risos> Mas é, eu faço várias outras coisas que têm uma grandiosidade equivalente uhum. ao meu canto. Entendeu? É... Então, eu acho que é reconhecer esses lugares, verbalizar isso, entender a desigualdade desses lugares todos, uhum. esses lugares totalmente ocupados pelos homens e questionar isso cada vez mais. Eu acho uhum. que a gente está avançando nisso. É... Eu acho... é um videocast que eu estou falando sobre isso. Olha que coisa mais maravilhosa. Exatamente. Perfeito. Eu fico ouvindo você falar e fico pensando que isso já foi uma, muito uma discussão me indanar, assim, durante, ao, ao longo da nossa vida. De que a gente gosta de muitas coisas ao mesmo tempo, a gente faz muitas coisas ao mesmo tempo, e isso quase parece errado, sabe? Uhum. Quase como oh, mas você não tem um nicho? Ah, mas você faz podcast? Ah, mas você não é atriz? Ah, então você é atriz, então você não é escritora? Não, mas peraí você tem que não escolher alguma coisa. Não é possível que você coisa. seja boa em todas essas coisas, Exato. né? Exatamente. Existe essa pressão, assim, e durante muito tempo foi uma crise existencial nossa, assim, já tô falando por ti porque a gente tem já teve juntos, essa conversa. Exato. Ainda, a gente é. vê muitos dramas da. Muitas crises existenciais, né, minha? Só Deus sabe. Só Deus e o nosso analista, né? Que é muito louco isso, assim, de que é difícil você se sentir confortável nesse lugar de ser múltipla. Uhum. Uhum. Já, tem, já, já foi uma crise existencial para você isso? De tipo, tá, eu preciso decidir aqui, porque senão a coisa não vai funcionar? Ou já tentaram te impor que você fosse apenas uma coisa e você ficou, nossa, será que esse é o caminho certo? Eu acho que tentam impor. Vocês estão falando que vocês são taurina, eu sou libriana. Eita, então, eu desde, tá desde pequena, Thalia, tá eu tenho várias coisas acontecendo e não faço a menor ideia de qual eu gosto mais. As escolhas para mim, assim, um clichê do signo, é exatamente o que acontece comigo. Então, desde pequena, na verdade, eu sempre eu sabia que eu queria. Eu sabia que eu queria. Eu nunca, na verdade, tive pretensão de fazer, ah, eu vou fazer faculdade de biologia, vou ser médica, vou ser uhum. arquiteta. Eu nunca tive essa, esse projeto tão nítido na minha frente. Mas eu sabia que eu, que eu gostava de música, que eu podia escrever e que, que eu desenhava. É... O meu pai, ele é um cara que fez... Ele é músico, guitarrista e também jornalista. A minha mãe estudou teatro, mas também escrevia. Também... As minhas influências dentro de casa são de pessoas que fazem várias coisas. Uhum. Então desde pequena eu fazia várias coisas e, e achava que ia ser meio isso assim. Uhum. Eu vou meio que cantar, meio que escrever, meio que fazer crochê. Eu amei o meio, meio. É, <laughs> isso de fazer meio vai, tudo às vezes me colocava num lugar culpado de culpa, tipo ah eu preciso ser ter proeficiência em uma coisa. Ser o especialista ser em. Ser especialista né? em uma dessas coisas, focar em uma dessas coisas. É, mas eu acho que conforme o tempo vai passando eu vou conseguindo é, não é nem ter sucesso ou reconhecimento mas estar à vontade com essas coisas ter segurança uhum. é, nas coisas que eu faço eu acho que isso tem a ver com maturidade também cada vez mais eu entendo que tudo que eu faço é muito autoral e que tem lugares muito importantes dentro de mim e que eu não preciso deixar de fazer uma coisa. Eu não preciso renunciar a nada, sabe? Das coisas que eu faço. É, claro que tem, por exemplo, a música ela demanda a maior parte do meu tempo. Mas eu tô trabalhando o tempo todo assim, então. Quando eu tô fazendo outra coisa que não é música, é material pra minha música. E eu trabalhando na minha música também é material para as outras coisas que eu faço. Ela é espinha dorsal de todas as coisas que é, você É, as ama. coisas se retro, retroalimentam. Embora eu faça coisas diferentes, tudo se retroalimenta, assim. Tulipa, você falou um pouco sobre as suas raízes, sobre teu pai, tua mãe. Então, você cresceu num seio artístico, né? Você tinha lá de todas as fontes, te inspirando. Houve algum momento em que... Você teve dúvidas, porque ao mesmo tempo é isso. Você foi direto para a comunicação, né? Aos 22 anos. Você veio para São Paulo, sai de Minas Gerais e vai estudar e se torna. Trabalha como jornalista por, muito, por muitos anos, né? Existiu algum momento em que você deixou de lado ou você acreditou que era mais importante ter uma carreira um pouco mais, entre aspas, muitas aspas, formal? Como é que foi a, a relação com a tua família também nesse. Nesse processo eles te incentivavam, eles desejavam coisas para você, porque eu acho que deve ser muito incrível ter pais artistas, mas eu percebo que alguns pais artistas que eu conheço não necessariamente querem filhos artistas. E isso é bem contraditório ao mesmo tempo. Como é que foi esse incentivo nesse momento de buscar formação universitária? Houve algum dilema também? É, os meus pais se separaram quando eu era muito pequena, então eu fui para Minas com a minha mãe. É, minha mãe fez. Em São Paulo ela estudava teatro, ela fez EAD. É, e foi para Minas para criar os filhos num lugar mais calmo, né? Então foi para o sul de Minas, para São Lourenço. Meu pai continua aqui. Meu pai, nome dele, minha mãe é Graziela Ruiz, meu pai é Luiz Chagas. Meu pai tocou a vida inteira com o Itamar Assunção, ele era guitarrista da banda Isca de Polícia. E também jornalista, trabalhando Jornal da Tarde, né? isto é, em vários, vários lugares. E eu cresci com meu pai. As memórias mais antigas, mais, as primeiras memórias, é do meu pai tocando cuitamara, antes da gente ir para São Lourenço. Então, camarins e shows são coisas muito é. frescas na minha cabeça. Mas cresci distante do meu pai, uhum. com a minha mãe em Minas, tentando, quando a gente tentou. Quando meu irmão começou a tocar e tal, minha mãe colocou ele em, em aula de violão erudito. para ele ter uma Nossa. educação formal nas artes, assim. Nossa, Eu fazia bem... aula de canto lírico. É, Caraca. a gente saiu de uma cena que era é, uma cena de vanguarda. E era uhum. mais rock and roll. E ela foi para um lugar que, em busca de, de uma vida mais saudável e espiritualizada. Ela, ela buscou também que a gente tivesse uma formação um pouco mais estruturada, assim... Então, essa é uma influência da minha mãe muito grande. E eu cresci ouvindo... O meu pai era guitarrista e também jornalista e crítico musical. Então, ele me mandava os discos do lançamento Nossa. e as críticas, as resenhas. Então, eu sou muito influenciada pelo meu pai musicalmente, mas como jornalista também. Uhum. Porque eu cresci ouvindo disco e lendo releases de disco. Eu lembro que ele mandava... Alguns discos vinham com clippings. E aí, ele me mandava uns discos antigos dele. Eu lembro que eu peguei... A primeira vez que eu ouvi Janis Joplin eu peguei um disco que estava com clipping da época e eu não, nem sei em que ano que a Janis veio para o Brasil mas era assim Janis era um recorte do Globo assim Janis Joplin chega ao Rio de Janeiro então eram pérolas assim eu ia pegando os discos e lendo pérolas isso, fazia, isso fez parte da minha formação. E eu sabia que eu ia trabalhar com isso de alguma maneira. Uhum. Eu já fazia isso na escola, nos meus trabalhos de escola. Em São Lourenço, eu tive rádio na hora do recreio. Caraca. Depois eu fui fazer rádio, fui ter um programa na rádio comunitária da cidade. Quando eu vim para São Paulo, só que aí eu vim para São Paulo, eu, em São Lourenço eu, eu fui, eu tive programa de rádio, eu trabalhava numa loja de CD. É, foi meu primeiro emprego, assim, carteirona assinada. Foi numa loja de CD. Isso me fez entender bastante da indústria da música, no sentido de manipulação. Manipulação. Hum, os algoritmos e tudo mais. Eu tinha um negócio que era os 10 mais vendidos era uma gôndola de madeira que antes eu era fiel a esses 10 mais vendidos e colocava exatamente os discos que eram mais vendidos um dia eu pensei aí acho que eu posso manipular <laughs> essa gôndola e colocar os menos vendidos ou os artistas locais que plot twist você descobriu a manipulação da indústria musical manipulando, manipulando exatamente. aí eu colocava só artista local em Caraca, primeiro lugar mais nossa. vendido ou só as minhas bandas prediletas vendia cara porque as pessoas entravam na loja para dar um presente por exemplo vou levar o mais vendido ah, esse daqui, esse daqui é bom! Eu falava assim, nossa, é uma beleza. Mais vendido. <laughs> aí eu vendi. Amei! Então, isso foi muito importante. <laughs> mas eu não tinha muito. Eu trabalhei nessa loja de disco, sei lá, até os 22 anos. Aí, de repente, não tinha mais o que fazer em São Lourenço. É. Porque São Lourenço só tinha faculdade de administração. Eu tinha um grupo de teatro lá, fazia aula de canto lírico, mas não tinha muito para onde ir. Aí, o meu irmão já tinha vindo para São Paulo, ele veio com 18. Que eu é liguei... músico também, né? Que é músico também. E é músico. Desde pequeno ele tem essa certeza de que a música era a praia dele. Eu não, eu fazia outras coisas. Uhum. Música nunca foi uma coisa tipo, ah, eu quero cantar. Eu achava até que eu ia escrever sobre música, não ter uma banda. Eu gostava de som. Uhum. É, meu irmão veio pra cá, é, eu vim depois, só que aí eu acabei fazendo uma faculdade. Eu não fiz uma faculdade de jornalismo especificamente. Eu fiz um curso na PUC que se chama, que é comunicação social, mas a habilitação é multi -meios. Então, é habilitação em multimídia. Então, na hora da minha formação, eu já fui procurar um curso que me dá um monte de opção. Nem na hora de escolher, não. Né? formei em eu... multimídia, isso que é um monte de coisa, entendeu? É pode libriana. ser vídeo, pode ser cinema, pode ser texto. <laughs> eu amei. Então, a, escolheu, a, a própria escolher. formação. Eu escolhi ou não escolhi. A própria formação já me dá um monte de caminhos, assim. Então, eu acho que eu sou uma artista multimídia desde pequena. Que foda. Como é que foi trabalhar com o teu irmão? Porque rolou isso, né? Vocês trabalharam juntos. A gente super trabalha juntos. Ele produziu todos os meus discos. A gente tem um estúdio junto. A Brocau, com é nossa. Cara, no meu caso é, um, é, é um, um, um case de muito sucesso, assim, a minha relação com o meu irmão. Isso não quer dizer que a gente não brigue, que a gente não tenha as coisas de irmão, normal. Mas eu tenho muita sorte é, da gente ser amigo. A gente tem muita sorte. E isso aconteceu porque são dois. Eu tenho duas explicações para isso. A gente cresceu ouvindo a mesma vitrola, hum. então a gente tem discos prediletos parecidos. Ai, que legal. Uma formação musical parecida, então isso é uma coisa que Ajuda. une demais os irmãos. E as referências são as mesmas, As no referências, caso. exatamente. É... Acho que os nossos pais eram separados, então a gente teve que se unir para se fortalecer, né? Nesse, nessa nova formação, assim e é um ano e meio de diferença. Então quando eu fiz, quando o Gustavo fez uns 16, eu sou mais velha. Quando o Gustavo fez uns 16, os nossos amigos viraram os mesmos, a galera. Então a gente anda junto desde então. Os amigos são os mesmos. Então assim, ou quando eu não tô com meu irmão trabalhando, a gente tá em alguma balada parecida porque é a mesma galera, entendeu? Então acho que isso faz com que a gente tenha uma simbiose muito grande. E é muito prático trabalhar com o Gustavo assim, além dele ser e é muito legal porque a gente tem nossos rolês separados também, e êxito nos nossos rolês separados. O Gustavo é um dos maiores produtores musicais do, do Brasil. Ele é um oh, músico é. muito elegante, ele é um super instrumentista. Ganhou o Grammy junto com a Lineker, produziu junto com o Fejuca ah. o, álbum, o último álbum da Lineker. É um super produtor musical. Ganhou o Grammy comigo com o disco que a gente fez junto. Então, meu irmão, um cara massa de trabalhar porque ele é bom. Então, é legal trabalhar com quem é bom. Caraca, ah, imagina o orgulho desse pai dessa mãe. Então, gente... Que isso! Como que se cria, né? Imagina cria ser assim? primo da Tulipe do Gustavo. Pô, difícil. Nossa. Não queria, não. Eu tenho uma, <laughs> uma primaiada aí, é todo mundo um de habilidoso, é. Pra Eu só tenho prima, mulher. Ah, então também corre na família. O Gustavo, meu irmão, ele é de uma família de mulheres, assim. Oh, porque Deus. a gente cresceu em São Lourenço, então a gente via meu, meu pai, que é uma influência. Mas a gente via meu pai pouco, via ele antes de morar com ele. Via ele nas férias, assim... Era pouco. E minha mãe tem uma irmã que tem cinco filhas. Então era o Gustavo no meio dessa mulherada mesmo. Ele foi criado cercado por mulheres e mulheres muito poderosas. Uhum. Muito certas Dourado. de quem é. É, mãe, muito certas de quem é. E, assim, muito. Ele foi muito influenciado por esse clã e todos. E não rolou um medinho, tanto teu quanto do, do Gustavo, de, de mostrar pro teu pai? Porque afinal, ele não é só um hum. cara que entende música. Ele é crítico de música. Eu que... mostrei tarde, na verdade. O que, que você vai falar? Não, é porque a gente também tem a ideia do crítico, que o crítico é bem pesado, é né? É tá, vai estar tá assim pra ti, ó. Exato, é mas não necessariamente… Essa palavra é horrorosa, né? Exato, é, é, é tão violento, é, é, é o crítico é, musical. É, essa palavra é horrorosa. A gente nunca pensa numa crítica boa, né? sempre pensa numa crítica… É. <laughs> eu acho que não, porque eu nunca fui não, uma, acho que pelo fato do meu pai ser crítico e de eu ouvir os discos e ter a minha a, a, os meus deslumbramentos os é, meus, meus alumbramentos com, com discos específicos assim, as minhas descobertas é, eu nunca me deslumbrei e nem fiquei em frangalhos com crítica nenhuma então, eu li as críticas do meu, do meu pai. Às vezes eu concordava, às vezes eu não concordava. A minha opinião Nossa, sobre caramba. o que eu achava do disco era o que valia, na verdade. Quando a gente começou a tocar junto, já eu já tinha feito várias outras coisas. A primeira vez que eu cantei valendo aqui na noite em São Paulo foi no aniversário do meu pai. Ele estava fazendo 50 anos, aí ele montou uma banda para tocar no aniversário dele. Amei. É... Ai, ah, eu esqueci o nome do lugar. Daqui a pouco eu lembro. Mas era num bar, era no Cambridge. Era no bar de um hotel, Cambridge. No centro de São Paulo. E aí ele fez, ele montou esse bar para tocar as músicas que ele tinha composto e que não tinha, nunca tinha colocado na roda, assim. Que não tinha tocado o Itamar. Aí ele me deu essas músicas, eu fui o do meu pai, das letras dele. Então, acho que a primeira vez que eu, to que eu cantei com ele, foi fazendo... Acho que ele ficou tão grato por eu estar... Tá <laughs> Ajudando ele ali, Cantando na... as coisas dele. De graça. Que graça. Na hora que eu fui fazer, exatamente, na hora que eu fui fazer as minhas... Ele achou massa, ele nem esperava. Caraca! Nossa, você compõe! É... Caraca, sério que foi uma foi surpresa, muito... não, não tinha esse papo? Foi antes. porque eu não compunha tanto assim, não era uma coisa que eu pretendia fazer. Eu até compus umas coisas em São Lourenço. Na faculdade, o meu TCC, meu trabalho de conclusão de curso, foi um disco, foi um livro CD de música para criança. Então eu tinha uma injustiça. Eu amei que você nunca escolheu fazer uma coisa só em nenhum Nossa, momento. Nossa, mas nem meu TCC. Não é nenhuma coisa só. É um livro CD. Gente, exatamente. Eu, amei. É, sempre, eu tô sempre nesse. TCC, você sempre quer fazer o um, um menor trabalho. É. Um é. só já um é difícil. Você vai lá ver três. Você quer reaproveitar conteúdo, inclusive. Não, e a gente, inclusive, tava, você tava falando do café, mas tem esse plot também da ilustração. Você já trabalhou, com, já trabalhou com ilustração, já ilustrou livro infantil. Como é que foi o desenho também, a arte, né? Se a gente tá falando sobre negar rótulos, você negou todos e foi atrás de tudo que você queria e trabalhou com as coisas que você queria. A coisa do desenho, ela é muito por conta da música, assim. É... Eu desenho porque eu gosto de capa de disco. Caraca. Então, eu ia vendo as capas de disco que tinham em casa e achando incríveis. E eu achava que fazer capa de disco era a profissão mais legal do mundo. Então, <laughs> e não errou. Que, tipo, cara aí, aí é uma coisa interessante criança fazer nossa eu achava eu era criança... leitora de ficha Putz, técnica gente, gente que, que criança, criança é essa maravilhosa Mas é isso de... cara é disco se você pega vinil sei lá pergunta pro seu tio pro seu avô se tem algum disco em casa algum vinil e pega esse vinil existiam encartes muito interessantes uhum. projetos gráficos muito Lindíssimo. interessantes na época da indústria do vinil então, eu tinha acesso. Quando eu passei a, a, a poder mexer na caixa de disco dos meus pais, aquilo para mim era uma coisa incrível, porque as capas eram louquíssimas. E aí eu ia tentando ler a letra para entender quem fez o quê, quem tocou o quê. É, Onde foi gravado. Eu, ador, eu adorava ler, tipo, gravado no verão, primavera de 74. Ah, as pessoas colocavam lá as estações do ano. Que coisa incrível. Eu ficava super interessada nisso. Que poético. E a coisa gráfica sempre me chamou muito a atenção. Tem uma banda que eu amo, Paulistana, paulistana que chama Grupo Rumo. E as fotos são do Galopido e muitos dos projetos gráficos de Martiça Plástica que eu amo que é a Edith Dick tem uma capa do grupo Rumo que chama Caprichoso é uma capa toda bordada é a palavra caprichoso absolutamente bordada assim eu achava essa capa a coisa mais incrível do mundo quando eu mudei para São Paulo eu fui atrás da Edith Derdic e falei eu quero trabalhar com você porque eu quero aprender a é esses desdobramentos gráficos da música assim então, eu acho que desenhar tem a inspiração, ela é muito musical mesmo, assim, sempre foi desde o começo. Incrível. Coisa yeah. maravilhosa essa criança, né? Nossa, a Tulipa tá quieta, o que ela tá fazendo? Ela fica limpinha, assim. <laughs> eu era que bem quietinha, eu, fiquei, eu fui ser uma criança, uma, uma adolescente mais falante, acho que depois dos 14 anos. Antes eu era bem pra dentrinho. Artista, né? É, tem uma artistona. coisa mais assim. E quando a gente... Pensa em tudo isso que você já tinha de background, de formação e crescimento. Quando você começou a compor entendeu, não, eu vou cantar as minhas músicas, você já devia saber muito o que você queria, né? E entendendo, a gente citou sobre a tua experiência com a indústria fonográfica, o teu pai, você já tinha referência do caminho? Você já sabia mais ou menos o que fazer? E como é que foi também construída aí a persona musical Tulipa Ruiz? Porque aí também não é só, só sobre as suas composições. É sobre a tua presença de palco todo mundo que fala de você cantando ao vivo se arrepia ela é uma força da natureza ela preenche todos os espaços como é que isso vem também vem do teatro da tua mãe como é que o corpo e a imagem conversam com toda essa referência que você tinha Eu acho que essa coisa do palco da presença cênica tem a ver com essa tem a ver com isso da minha mãe da investigação teatral da minha mãe sem dúvida nenhuma assim é... nos meus primeiros shows é... eu lembro que eu fui num show da Meredith Monk que é uma performance, uma instrumentista da voz. Eu fiquei muito emocionada com esse show, assim. Muito emocionada mesmo. E nesse dia eu entendi que o palco, ele é um lugar de possibilidades no sentido de linguagem. Tudo no palco é linguagem. Uma microfonia pode ser linguagem. É... Uma coisa que dá errado é linguagem. Então isso é um lugar de muito, é muito poder. Certo. De muita de poder no sentido de possibilidade mesmo e esse lugar que é de tanto poder ele precisa ser muito respeitado então eu tenho muito respeito pelo palco eu gosto muito do palco eu gosto eu... acho que agora eu estou curtindo mais estúdio e eu tive que ter um estúdio gravar em casa para curtir mais o estúdio porque palco para mim show é, é é a coisa mais maravilhosa é o meu lugar de poder assim eu gosto demais mesmo. Caraca. Faz sentido porque acho que é uma das coisas que junta tudo aquilo que tu gosta, né? Porque tem essa coisa visual também, uhum. que você precisa pensar nas cores, no figurino, naquilo que você quer passar através das imagens, a luz. No teatro a gente aprende que, inclusive, a luz é um dos personagens, né? Então até isso a gente tem que pensar em cada coisa. Então acho que me parece que é um tipo de coisa que junta tudo aquilo que, que você gosta ao mesmo tempo, no mesmo espaço. A música, assim, fazer, eu sempre curti fazer som. Então, quando me chamaram, eu cantei com meu pai, aí cantei num lugar ou outro, e me chamaram para fazer uma temporada no Gradisadinho em São Paulo e tinham me chamado para fazer alguns shows no estúdio SP. Eu não tinha banda, eu não tinha um projeto. Eu, eu até tinha algumas composições, comecei a experimentar essas composições. Achei muito mais interessante cantar minhas composições do que a música dos outros, isso me fortaleceu também, mas eu tinha a galera que eu fazia faculdade, então os meus primeiros shows já tinha projeção com a galera que fazia faculdade comigo. Então tinha um olhar é, de uma galera que pensava e estudava imagem. Luz também. A minha banda eu tive a sorte do Gustavo já tocar antes com outras pessoas. Então, o Gustavo, antes de tocar comigo, já tinha tocado com a Mariana Edar, já tinha tocado com a Anneli. Já tinha tocado com a Yara já tinha tocado com a Vanessa da Mata. Então, o Gustavo chegou com uma com um tonos de músico já profissional que eu já tive essa facilidade assim então quando eu comecei a tocar e comecei a ter banda a temporada que a gente fez no grande movimentou assim uma cena as pessoas começaram a prestar atenção tanto é que em 2010 quando eu lancei o efêmera eu gravei na YB que é um grande estúdio aqui em São Paulo e lancei no auditório Brapuera. então é um lançamento gr grande foi um lançamento grande para época as coisas foram acontecendo mas quando é, a música que era um negócio que eu fazia, por hobby, que nunca tinha sido um projeto, eu não sabia que a música. Eu fazia outras coisas, trabalhava em agência de comunicação. É... Eu não sabia que a música ia virar um ofício. Quando ela virou um ofício, eu achei chato e falei: ah. não sei se vou querer. Quero ser muito libriano. Muito é? libriano, exatamente. <laughs> Aí começou a dar certo, não quero mais, eu acho. Não é que não quero mais, é porque era legal quando rolava, quando as pessoas iam e quando era legal, que eu tava fazendo com os meus amigos. Aí, se vai fazer show, putz, tem que prensar disco. Como é que prensa disco? o que, que é direito autoral, o que, que, é, que, que são os conexos como, é que, como é que faz a coisa eu lembro que eu liguei pra Thier é, que é minha amiga que já tinha gravado o disco na época falei, Thier, eu acho que eu vou precisar gravar um CD, você pode tomar um café comigo? Acho falei que eu vou explicar. precisar <laughs> me explicar. E aí a Thier me encontrou numa pad... na real, na padaria real e falou, tu, é assim, ó, você vai ter que ter um advogado, aí me deu o telefone de um advogado falou do estúdio, aí me contou de assessoria de... Me, me explicou um pouco esse panorama e aí eu pensei, gente, detestei, chatíssimo. Porque eu vou ter que fazer uma super produção aqui, eu nem sei das minhas músicas, e eu vou ter que fazer isso, tudo isso sozinha. E foi muito louco começar a fazer tudo isso sozinha, assim, porque no meu primeiro disco fui eu que prensei, fui eu que fiz o projeto gráfico. Eu tava por dentro, eu tinha uma assessoria de imprensa, mas eu estava por dentro de todas as coisas, eu cuidei de todos os processos. Eu vendi. 50 mil discos do Efêmera na unha, indo levar caixa na Livraria cultura. mil. Uhum. É... Esse começo foi muito louco por causa disso, porque eu fazia tudo e era tudo muito hercúleo para uma coisa que antes só era um hobby. Uhum. Entender isso como um trabalho, mas entender isso como um negócio e entender um trabalho de expressão, como um produto cultural, não foi tão uhum. simples para mim. Eu tive dificuldade. Teve uma resistência. Eu tive ali. uma resistência, exatamente. Não, é magnífico, porque quando você falando, a gente tem a ideia, né? E eu tava com a ideia de que houve um, um, um direcionamento, né? Ah, eu quero, quero cantar as minhas composições. Quero mostrar quem eu sou e cantar a música, as músicas que eu escrevo. Uhum. Só que, na verdade, foi uma grande convergência. Contextual e uhum. conjectural de tudo que você já vivia, já fazia, e é como se o universo tivesse te forçando, não, Tulipa, pelo amor de Deus, depois de tudo isso, é. ó, teus amigos, você tem que fazer esse disco. E aí você meio que não tinha como dizer não, né? As coisas é, aconteceram. Eu fui entendendo, assim, me apropriando das coisas, eu já sabia desde o começo que eu não tinha o menor interesse de fazer de cantar a música dos outros, eu uhum. acho legal, até canto de vez em quando, mas a minha ideia trabalhando com música é cantar as minhas. Só. Eu só canto porque eu componho. Caraca, é, isso que lindo. é muito legal. E eu acho isso muito corajoso, porque é um passo, né, que, que se dá assim, tipo, é acreditar muito nas coisas que você escreve, porque elas vêm de um lugar muito sincero. Eu queria entender quando que você entendeu o que você estava compondo. Porque escrever, provavelmente você sempre escreveu. Aí, quando que você entendeu, tá? Isso aqui é uma composição. Isso aqui dá para fazer uma música. É, isso é aqui tem interesse. E você, quando percebeu que estava compondo, era para você ou era compor para vender também? É. Porque tem esses dois lugares. É... Eu acho que não era para vender, mas eu acho que era para para ofertar, uhum. entendeu? As minhas primeiras músicas não era na pretensão de você cantar. Eu acho que eu gosto de música. Quando eu faço uma música que eu gosto, é... eu sei que isso é bom para poder oferecer, ofertar, uhum. consequentemente também trabalhar com isso você perdoa Tulipe, que duas taurinas, é. a gente vai precisar coisa mais do monetário, Exato, né? Exato, aqui ó, sobe dois, Pera, vai um… Aí eu tenho um talento, Nossa, como é que eu, eu posso tenho, sobreviver eu deverei, com ele? Eu preciso ele? trocar <laughs> meu signo, agora! Entendeu? Tô então, ascendente. Câncer Eita. e lua em gêmeos. Eita. Ai, que ah. dor! Uma coisa da arte pela arte mesmo. Não, mas assim, é, arte é, pela é por arte. isso que eu me cerco de taurinas, eu tenho grandes <laughs> amigas taurinas. É. E fico conversando. A Annelise, por exemplo, é uma, grande, uma taurina famo famosa por ser taurina. A gente fica conversando sobre a indústria o tempo todo, assim. Então, eu costumo, costumo andar e trabalhar com taurinas. E É bom Exatamente. também. Capricórnio é bom também. Sim. Né? sim, sim. Porque é, é, é complexo mesmo, né? Você. Cara, que, que cabeça taurina! Olha só que, que desgraça Amiga. que é uma mapa astral. Porque eu fico pensando, cara, você faz muitas coisas ao mesmo tempo, mas gerenciar todas elas. e... De fato, fazer isso virar como uma empresa deve ser um trampo, né? Porque, para além de tudo, tem que ter esse, esse lugar final. Não, sem dúvida. Eu sou muito ruim nesse lugar final. Hum, eu sou entendi. muito eu sou maravilhosa nas eurecas. Eu sou maravilhosa na execução das coisas. Mas a parte da administrativa, eu estou o tempo todo tentando entender e patinando. Assim, eu preciso de gente comigo. É, que tenha essas habilidades. Não, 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 não faço tudo sozinha. É, e felizmente... Eu tenho diversas habilidades, mas eu preciso de, de, de gente comigo pensando no negócio e trabalhando e pensando em estratégia. E isso é fundamental. Uhum. Pra, eu acho que para o êxito de qualquer trabalho, né? Não tem aquele papo de que uma empresa para ela crescer, ela precisa ter mais gente trabalhando? Uhum. É, total. Então é isso, eu preciso. É. Esse entendimento. Eu também fui resistente a isso. Eu sou bem uhum. centralizadorinha. Então. Foi difícil. Isso é uma coisa que eu tenho que trabalhar o tempo todo, toda hora, assim. Cara, eu posso ter mais auxílio nessa coisa. Eu não preciso ficar completamente consumida por uma demanda que não é. Fazer música e show de menos. É. A gente não tira é de É a letra parte mais fácil. Né? Fazemos que tocar, cara. Isso é o mais maravilhoso. É a parte gostosa. A né? Faz. é a parte gostosa. Isso que você falou me fez pensar agora em um monte de coisa que. Na verdade, faz todo sentido também. Que é isso, você desde sempre sabia que é isso. Eu componho, eu canto, eu entendo de música. Mas aí, essa coisa mais chata, vou estar precisando de alguém. E eu tenho muito essa discussão com a minha psicóloga. Porque eu fico… ah eu tenho uma ideia todo dia, e eu abandono todas. Ela, então, né? Segundo ela, não sou psicóloga, é claro. E óbvio que segundo ela e segundo a psicologia, o lugar… Os criativos dificilmente são organizados, né? Claro. O lugar da organização e da criatividade, meio uhum. que no cérebro, são os mesmos. Então, é muito difícil uma pessoa que, ou é muito criativa e muito organizada. Geralmente, você não é os dois. O Jonas, meu, meu companheiro, super organizado, completamente descriativo. Descriativo. É uma coisa descriativo. Tão... É uma dificuldade. Bom, um beijo pro Jonas um tá beijo, assistindo meu amor, a gente. Entendeu? Mas ele se organiza, ele emite uma nota fiscal como ninguém. Oh, uma valorizo, uma, uma meu geladeira. Paga com dia, o score dele não mesmo... será. As amigas tá lá em cima, ele é muito bom. E aí eu também fico pensando nisso em, com, em como eu sempre me senti muito mal por ser criativa. Inclusive Nossa. eu sempre falava, eu sou mediana, eu faço tudo de qualquer jeito, é, eu faço, não faço as coisas de bem feito porque eu não consigo fazer até o fim. E aí, ao mesmo tempo, por que a gente se sente mal com isso? Porque a gente vive numa sociedade patriarcal. Que preza pela realização, uhum. né? Que preza, preza por essa força Yang de materializar, que no geral tá ligado à masculinidade. Sim. Enquanto esse espaço da criatividade, desse sensorial, do sensível, uhum. que tá ligado aos estereótipos femininos, são completamente respeitados. Então, também, enquanto uma profissional se afirmar criativa e colocar: tipo, existe um limite, eu não sou boa nisso. Uhum. É muito corajoso como Nossa. a Gabi falou, porque eu até hoje me envergonho por não ser organizada e por ser só criativa, eu não posso ser só criativa, tem que saber é. materializar coisas. Parece que a gente tá falhando, né, parece é. que a gente não entendeu alguma coisa que o resto do mundo entendeu. Exato. Eu e, me sinto assim direto. E somos, sei lá, às vezes adultos não funcionais, e fico, ai meu Deus, eu não pago uma conta em dia adulta não funcional, mas ao mesmo tempo foram várias ideias que eu tive que me levaram para os lugares em que... Eu cheguei, né? Falando sobre mim nesse sentido. Exatamente. E é, é genial isso. Eu acho que muitas das mulheres, às vezes, nas, nas indústrias musicais, cinematográficas, se perdem nisso, né? Eu lembro que, é, no começo da minha carreira também, criando conteúdo blogueira, né? Vocês sabem? A gente... É, um, alguém virou para mim e falou assim... Como é que você quer continuar nesse meio se você... Não sabe pagar um imposto da sua da sua empresa. Ora, ora. Eu, é verdade. Só que eu não preciso, Não, eu pago alguém. Eu pago um computador para fazer isso. Terceirizar as coisas é. que você não sabe dar conta. E ao longo da tua trajetória, Tulipa, houveram. Um... A gente já falou sobre os rótulos, mas houveram momentos em que as pessoas tentaram também direcionar, ou te tirar desse caminho, sabe? Questionar o que você fazia, porque eu acredito que hoje em dia devem haver muitas imposições de um formato. A gente uhum. vive na era do TikTok, das músicas de 15 segundos gravadas para viralizar. Vários artistas dizendo que têm sido forçados pelas suas gravadoras a produzir música dentro de um determinado formato. Tá é, como é que é para você? sendo artista real, sabe? Criativa. Não que essas pessoas não sejam muito, pelo contrário. Mas como é que é para você se apegar tanto à criatividade? Né? Eu fiz um preâmbulo gigante. Mil perdões, às vezes eu falo demais. Maravilhoso. Eu tô prestando super atenção. Só para perguntar isso. Mas como é que é pra você, dentro de tudo isso, é, lidar com quem você é enquanto artista e o que você quer e o que você sabe que você é boa, né? Uhum. E ao mesmo tempo ter isso que você já assumiu que não é com você e esse monte de peso e informação em cima da sua criatividade que o mercado pede né? é que o mercado eu acho pede. que é isso é uma luta constante diária é, ao mesmo tempo que eu tenho plena consciência das coisas que eu faço e da potência das coisas que eu faço eu preciso reafirmar isso o tempo todo é, sobretudo num país que não reconhece suas autoras e tudo mais então é, é como se fosse uma afirmação para mim, ao mesmo tempo que é coletiva, ao mesmo tempo que não é sobre mim, uhum. ao mesmo tempo que eu preciso falar sobre várias outras coisas para depois chegar em mim, denunciar um monte de coisa, é, entender minhas habilidades, mas tem dias que a gente se acha absolutamente inábil, tem dias que eu me sinto Sim. analfabeta em várias em situações, sério? entendeu? Que outras. Eu já tenho superpoderes. Então, é, eu acho que é... Essas, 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 essas movimentações todas é, são totalmente naturais dentro desse contemporâneo que a gente vive tendo que fazer um monte de coisa dentro dessa sociedade absolutamente patriarcal é, que não que não Tá nem um pouco preparada para mulheres que são donas, autoras e protagonistas de suas histórias. Isso incomoda muito, assim. É, no Habilidades, eu começava o show e agora não sei como. Isso acontece. Tem acontecido em, em algumas vezes, mas eu entro com um cajado. Esse cajado é minha caneta. Esse cajado sou eu. Colocando minha, minha caneta no caminho como autora, traçando mesmo a minha história e o meu caminho, e abrindo os caminhos. Acho que para mim e para muita gente. Esse cajado ele é muito importante. Uhum. É... Claro que eu fico assim, que chatice que tal tá o TikTok, que chatice que tá a luta contra, conviver e lutar contra, ao mesmo tempo jogar junto com o jabá. Uhum. A gente fica achando, por exemplo, que o algoritmo. É uma coisa tipo, ah, meu algoritmo me define, me traduz. Mas o algoritmo é uma coisa paga, uhum, entendeu? Uhum. Os filmes que, que o algoritmo mostra para você, ou as músicas, é, foram impulsionadas para chegar até você. Não, disso é jabá. Então, a indústria, hoje em dia, ela é alimentada por jabá. Eu tenho um disco que a gente não teve... É, eu não tive um impulsionamento de marketing pro meu disco. Porque eu sou uma artista independente, até o momento. Também não estou falando que eu vou ser um artista independente para sempre. O meu disco chegou nas pessoas de forma absolutamente orgânica. Não meu disco foi indicado ao Grammy de forma absolutamente orgânica. Quem chegou nesse disco não foi o jabá do algoritmo que trouxe. Realmente esse disco chegou porque ele teve uma força que acaba sendo maior do que todo esse game. Uhum. Mas acaba sendo um trabalho muito hercúleo também lutar que contra força. isso. É, sobre TikTok, sobre essas coisas eu não, já entrei no TikTok, já, mas muito de leve, não, não, não tô ali no TikTok com a coisa de, de eu acho que quem consome é legal é interessante, é super geracional uhum. mas a indústria muda uhum. eu não vou ficar completamente apegada a, a, aos conteúdos que eu preciso entregar Pro TikTok, tem uma música do Caetano que fala. que a Time Magazine quer dizer que os Rolling Stones não cabem no mundo da Time Magazine. Só que, na verdade, é a Time Magazine que não cabe no mundo dos Rolling Stones. E onde está escrito Time Magazine, hoje eu já falo TikTok, hoje eu já falo todos esses lugares, uhum. entendeu? É. Eles que têm que entender os nossos conteúdos e, e, e desdobrar é, é, os conteúdos das plataformas a partir da nossa, da nossa produção. Uhum. Ao mesmo tempo que eu fico pensando, cara, eu sou uma artista audiovisual. Então eu preciso enxergar isso é um exercício Zen de, de, de uhum. otimismo. Eu preciso enxergar <laughs> como um lugar de linguagem, uhum. de produção de conteúdo todos esses lugares o que é fazer em 15 segundos o que é fazer no TikTok mas ao mesmo tempo por exemplo pensando nessas coreografias coreografias e danças todas eu acho todas interessantíssimas e acho que todo mundo fica lindo fazendo essas danças mas eu gosto também de outras coreografias eu gosto de coreografias espontâneas e inventadas e é... eu acho que as coisas elas a gente não cabe nesse mundo uhum. é mais um lugar que limita exato Massa, eu posso estar no TikTok, mas o TikTok me limita. O Muito TikTok, é, é, eu sou maior que o TikTok. Olha que louco. Faz todo sentido. Então, tá, legal. Vamos, vamos tentar desvendar esse lugar e estar tá presente nesse lugar e estar tá presente no Instagram. Cara, esses próprios lugares mudam o tempo todo. Sim. Mas... Ah, olha, não pode publicar conjunto porque já não engaja mais, porque a hashtag uh -huh. caiu, porque os stories não é mais que agora é não sei o quê. O tempo todo. Então, assim, você vai perder o seu tempo tentando decifrar uma coisa que está em constante mutação? Faz sua música e depois picota ela. Pensa na sua música, na sua expressão e depois recheia esses lugares com a sua produção. Eu acho que é, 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 a gente tem que desdobrar a partir daí. A gente tem que alimentar essas paradas e não essas paradas tem que alimentar o que eu produzo, entendeu? Nossa, eu acho que... que esse. Isso foi muito legal. É o melhor conselho é. musical que, assim. Porque eu tenho visto. A gente já entrevistou muitas pessoas uhum. da indústria da música, cantoras, pessoas que estão começando agora. E existe muito essa ânsia, né? Eu acho que as pessoas às vezes são muito tragadas é. por esse mercado, por esse algoritmo é, também. E sobretudo depois de dois anos de pandemia, né? Pois de imersão é. digital absoluta. Pois é, e aí a gente geralmente tem isso, é. Existe essa resistência, mas a gente tem que dançar esse jogo. Mas não necessariamente também, né? Cara, eu acho que a gente pode dançar esse jogo, mas esse jogo não pode definir minha dança. Ah. Eu sei dançar também esse jogo, sacou? Posso, Conversar com o posso dançar. Né, é outra eu coisa. Eu até posso dançar, mas o, rebolado, o meu rebolado é muito maior do que esse. Cara. Eu sei que às vezes... É... A gente desanima e acha que, uhum. putz, não tem nada a ver com... Sabe? Mas eu acho que o pensamento tem que ser mais por aí, é. para a gente não esmorecer. Faz todo sentido. Definitivamente não é uma pessoa das redes sociais, então, né? Você não é a pessoa que gosta, não, que consome. eu sou das redes sociais. Que Vocês acham que eu estou falando como se eu fosse uma super analógica? Só porque eu vim de lá. Claro mim, que né? não. Mas eu estou pensando assim, nossa, eu concordo com tudo. De repente, eu deletar esse Instagram amanhã, hein? Tomar nesse pensamento aqui agora. Não, não, eu tô lá, tô lá. E encaro como um desafio de linguagem. Eu super poderia estar tá fazendo mais coisas, assim. Eu realmente poderia estar tá passando mais, porque eu sei... Eu entendo... Que depois da pandemia... Sobretudo depois da pandemia, virou... Faz parte do nosso cotidiano. Uhum. Além de ser geracional, faz parte do nosso cotidiano. Então, é... as pessoas que escutam minhas músicas... Esperam também narrativas. Eu entendo isso. E eu gosto de entender esse lugar... Desse jeito. E é isso, eu não gosto, eu não. Sobre as métricas, sobre essas coisas todas, eu não quero ficar limitando uhum. nem rotulando o que eu produzo. A partir, é... disso, né? a partir disso. A gente estava falando um papo com as minhas amigas esses dias, que é sobre as entregas. Uhum. Eu prefiro muito mais me preocupar em estar entregue do que com as entregas. Nossa, sim. Eu quero essa... Eu vou Toda vez que eu for gravar um vídeo, eu vou escrever numa plaquinha isso. do lado. Dançar a dança, mas não deixar que determinem a minha dança. Que isso. eu tô falando feia agora. Quero estar... Em... <laughs> mas eu falei também do meu lado. que esse corte bonito não pra é gente, entregue, né? Eu é entrega, é, é, é estar entrega. Peraí, não é entrega, é estar entrega. Não, peraí. Não é entrega, é estar em entrega. Não, ainda tá bem que gravou, porque a gente precisa de. Eu quero uma camiseta com essa frase aí. Alguém separa esse corte pra mim. <laughs> e tu limpa. É, é legal. Fala, desculpa. Não, mas é legal você falar isso, porque... Hoje em dia, existe uma tiktokização, acabei de ver uma palavra, Não, de existe. tudo o que acontece, de todas as profissões, né? Todo mundo tem que ser o que se é, né? Eu sou cantor. Médico. e é, sou médico. E além de tudo isso, você tem que ser blogueiro, você tem que saber postar, você tem que saber fazer trend, você tem que estar por dentro das métricas, você tem, você tem que saber tudo. E aí, ouvindo você falar, eu fico pensando, nossa, esse argumento, essa ideia toda, tudo isso que você construiu, faz muito sentido? Porque você... É muito grande mesmo. Você tem muitas coisas, tem muitos pensamentos. E você só tem um recorte dentro daquela, daquela rede. E eu imagino a dificuldade de, de escolher que recorte usar é. dentro dessa rede. Já que você é tantas coisas ao mesmo tempo. E já me falaram: uma das dicas que me deram, inclusive, para TikTok é não fale sobre muitas coisas no TikTok, escolha uma coisa. É, é por isso que a eu não consegui passar rede social. E eu é. até pensei assim, eu vou fazer só crochê e tricô com unhas lindas. Oh, oh! Pelo amor de Deus! Eu amo esse projeto. Eu te imploro, ah, eu veria é muito, isso, gente, gente. super festa do Nos Comentários agora é Tulipa, Ruiz TikTok, a SMR de crochê Ai, com as sim. grandes, de crochê com as grandes, para, a é, é, minha é, mesa <laughs> pelo amor eu de Deus, acabou de inventar um nicho que eu quero Não. que exista. Só que esses dias, por, por exemplo, quando isso. me falaram isso, quando começou o papo de TikTok e tal, aí eu falei, bom, deixa eu entrar, porque um amigo me falou, é, tenha TikTok, baixa o TikTok e começa a consumir para entender o que que você vai produzir. Uhum. E aí um amigo meu, primeiro que da primeira vez que eu fiz isso, eu fui engolida por um vídeo. Onde eu aprendi a fazer um desinfetante de miniatura desse tamanho. Ai, tudo! Eu adoro ver de miniatura. Eu achei terrível isso. Ai, gente, pelo <laughs> amor de Deus! E, ó, minha vida! Tem, eu, eu vou fazer. Que eu, eu aprendi a fazer essa merda. Você entendeu? aprendeu? Eu aprendi a fazer um desinfetante com rótulos, com tudo. E eu fiquei assim, ó, assistindo. Eu falei, nossa, isso é tá muito errado. Foi muito estranho. Eu não gostei do que eu senti. <laughs> Eu não gostei, eu quero outras coisas para mim. Gente, e é um mundo sem fim. Que tem uma mulher que ela faz o é um mercado inteiro. Cara, ela compõe todos os produtos. você vai focando nos negócios. Que é claro, isso. que dão uma dispersada. E é. aí pode ser balsâmico nesse sentido. Mas gente, peraí, a gente precisa de… Eu preciso ser instrumentalizada em outros lugares. Eu preciso aprender a fazer outras coisas. E não, desinf... não me... desinfetante. <laughs> Exatamente. Mas é um amigo meu, que é o Ronaldo Evangelista… Que é um amigo meu, como as coisas estão amalgamadas, assim. É um amigo meu que a gente ia muito num bar aqui em São Paulo chamado Astronet. É, e o Ronaldo Evangelista que me chamou para fazer meu primeiro show no SGSP A gente ia muito num lugar chamado Astronet, que quem trabalhava era a Noemi. Que hoje em dia é dona aqui do Miquelina. É isso aqui. Um beijo pra Plot ela. Pode isso. É, o Evangelista falou assim, tu, vai silenciando as coisas que você não gosta para ir alimentando ali o tamagotchi do algoritmo. E você vai ver, cara, eu, eu, eu alimentei o algoritmo com coisas de super interesses e ao mesmo tempo, coisas completamente absurdas, e o meu, o meu TikTok parece um filme do Peter Greenway. Parece <laughs> que eu vou à tarde, quando eu abro o TikTok, parece que eu fui no Cinesesc. Caraca! Eu falei assim, nossa, valorizei, eu ainda não consegui chegar nesse requinte, assim. O mini desinfetante me deu uma, uma, uma traumatizada. Travada. Uma travada. Mas olha, esse nível de requinte a gente não precisa. A gente só quer. Crochê, o tricô. Uma unhinha, tá, assim, né? Exatamente. Gente, Nossa. não é sobre isso. Tu limpa, pelo é amor de Deus, isso. o povo clama. <laughs> Ou fazendo, de repente, tá uma miniatura. Eu queria até jogar essa ideia, uma miniatura em crochê um negócio. Entendeu? Ah, um eu crochê. Ainda, eu vou ainda assistir um na miniatura. crochê em miniatura, um mini crochê. Você, crochê. Agora vocês que vão, vão ter que me responder essa. Então, não é mais sobre música. É sobre tudo. Ah. Eu acho que é mais um produto. Ah, tudo a gente que você bota... toca a sua mão. Isso. É sobre. E maravilhoso que a gente tá falando aí sobre mini, desinfetantes, TikTok, porque a gente tem aqui, a gente preparou pequenos quadros, pequenas... Desafios, challenges. Desafios, challenges, challenges, Isso, challenges do era challenge. a palavra que eu tava procurando. Exato, ah, é o requinte do inglês que Entendeu? Faltava. Que a gente usa no TikTok, porque a gente tá consumindo coisa lá da gringa. Exato, exatamente. E a gente trouxe um, Tulipa, que é uma palavra, uma música. Isso. Basicamente assim, a gente vai falar uma palavra e você fala a música que você lembrar com essa palavra. Lógico que a gente fez pensada isso aqui. Produção fez pensada. Entendeu? Imagina, porque assim, é muitos anos de discografia, né? É. Ah, ah, você já esqueceu mais da sua música? Você já esqueceu letra de música? Nossa, eu esqueço direto. <laughs> eu esqueço direto, assim, palavras. É... Eu fiz esse dia show no Sesc Pompeia e tem uma, uma música que é. Ah. <laughs> já <esqueci>. Esqueceu já? <laughs> <laughs> Caramba, ilustrou bem. Combustão, falar a combustão de todas as eras. Aí eu cantei a combustão, eu falei, nossa, é combustão a palavra? <laughs> e fiquei pensando nisso durante a música. E eu já cantei essa música várias vezes. E aí eu cantando ainda bem que a minha plateia é muito maravilhosa. E eles são meus teleprompterzinhos Você analógicos. É então, não, não, não. Eu, eu, eu meio que perguntei assim: é combustão mesmo a palavra? Mentira! Mentira. E aí a galera que tava ali no galera falando. <laughs> que bom. E a, Ai, e a tô, mulher tá pode ter Você que compôs. Às vezes eu acho as palavras estranhas. Assim, eu me. Ou eu esqueço, ou eu falo, nossa, mas eu escrevi isso. Eu me confundo. Freud ou, ou eu troco por sinônimos. Tá Aquilo... É por isso que eu também gosto de cantar o que eu componho, porque aí eu posso errar, trocar, oh. inventar. Nossa, Afinal, que a compositora, a tá liberdade é. poética. É, eu, Se eu tenho eu fosse essa liberdade. Cantora, eu ia viver no, com vocês. É. Eu tenho uma música que eu, eu troquei revendo. a letra. Eu tenho uma música que eu troquei a letra, que é Pedrinho. Eu fiz o... eu troquei, não, eu atualizei a letra. Pedrinho. Pedrinho, no começo, era Pedrinho parece comigo, mas bem resolvido com sua nudez. Até depois disso, tanta coisa aconteceu e tanto Na entendimento vida. aconteceu. E também era a minha relação com o meu corpo. E aí eu não podia mais cantar. Pedrinho parece comigo, mas, ai, ah, o Pedrinho é resolvido com a nudez dele, eu não sou com a minha. Aqui, ó. É isso. Pedrinho Caraca. parece comigo também resolvido com a nudez. Ah, pronto. Então, assim, eu mudei, gravei de novo, fiz clipe. Tipo, gente, a letra mudou. <laughs> <Okay>? Lidem. <laughs> Essa letra <laughs> mudou, agora a gente vai cantar ela desse jeito. E é muito maravilhoso porque o público vem com a gente, sabe? Ah, incrível. E isso, isso é muito lindo. Então, entender e, e atualizar uma eu, eu esqueço e eu também troco e atualizo letra. Ah, Nada Ah, acaso esse conceito de atualizar a letra. Porque realmente, às vezes, não faz sentido. Foi a tulipa do passado, estava em outro momento que escreveu é, isso. É, não quero mais cantar, tudo isso, bem. É isso. Bom, vamos gente, começar? É, vamos fazer. Então, a gente espera que você não, curiosa, não curiosa, esqueça tá. e tem que cantar. A gente tá querendo essa palhinha mesmo. Tá. Pra ter corte, pra ter corte. Pra ter corte, é. É, exatamente. <laughs> Porque é. a gente tá no, no fomento do algoritmo, né? Exato. Amiga? Que a gente é o corte do TikTok. A gente, a gente dança, dança a essa dança. dança. É nervosa agora, vamos. <laughs> Pode começar, amiga. Primeira palavra é domingo. Momentos de tensão. Não, essa é fácil, vai. Vou ficar mais um pouquinho para ver se acontece alguma coisa nessa tarde de domingo. Oh. Viva! Vou, vou daqui então. Hum. Queria um pouquinho de mistério. Se, se a puder fazer um barulho de tensão para mim. <laughs> Ninguém sabe fazer barulho de tensão. Não. Mas eu queria muito <laughs> agradecer a tentativa. Não. É, A palavra é glacê glacê. Tomar uma água que não tem mais. Glacê, é. Eu quero mais uma aguinha. Glacê, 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 glacê. Glacê da, é da... Já sei, já sei, já sei. <laughs> é de uma... Inclusive, é de uma música onde eu investigo o encontro consonantal da letra L com outras letras. Ah, legal. Pluma Black é o nome dessa música. Cloaca, atlas, clave, tecla plana. Pluma Black. Ciclo, triciclo, público, pleito, bicicleta, iglu, glutem glace, clima, clube, chiclete, flecha, ângulo, Eu não tenho a menor condição de fazer isso, não tô entendendo. Eu não tenho a menor condição de fazer isso. Amiga, por isso que a gente é blogueira é mesmo. É isso, uma a chorada. Blogueira, que é delícia. Aqui Blu... na trend. Não, blogueiras, não. blogueiras mesmo. Eu quase porque... travei no glacê. Eu tive que fazer uma piada é pra poder ser. ler de novo, pra poder fazer o glacê. <laughs> não. Eu... Ela tá acertando todas. É. Mas você tem que abrir o teu é, palácio mental, né? Você primeiro dá uma... palácio mental. Olha é. só a ela Uau, tá falando. ela entrega, não, não. ela palácio entrega. Palácio mental, é o nome de música isso daí, hein? Palácio Entendeu? mental. Pronto. Tá e procurar, porque vem, não é tipo... Você... Não, peraí, eu tenho muita coisa. O que que é, o que que é? Próxima é Caraminholas. É porque são palavras muito específicas das músicas, <laughs> então elas vieram mais fáceis. Uma dica são músicas tuas, agora que agora que é de outras pessoas eu não tenho a menor consciência de falar <laughs> caraminholas em outra letra. É... Caraminholas começou agora você vai tomar conta de si das tuas minhocas caraminholas das encucações dos teus pepinos das pérolas, das abobrinhas, dos abacaxis, dos nós, dos faniquitos. Tulipa Ruiz! Uhul! Obrigada. Arrasou. tudo, né? É uma entrega de dicção que é para poucas pessoas. Entendeu? Ó, a gente tem mais um, um challenge que a gente inventou, né, amiga? Peraí, esse aqui, amiga? Esse aí. E ó, eu já vou falando que aqui é a gente tá numa fase polêmica do diacastilipa. Ah, a gente tá uma fase super polêmica. Entendeu? A gente tá dançando a dança do algoritmo, a gente quer cortes e é. arrumar intrigas e inimizades. Aquelas Exato. <laughs> a gente quer sair num site de fofó. É isso que a gente entendeu? tá procurando aqui agora. Mas a gente tá culpando a nossa produção, porque isso. não é a gente que pensou, entendeu? É. então que a medo, gente, que a gente. A gente já prepara. Ah. Exato. A Gabi que gosta dessa parte, entendeu? Ela é drink? Gosta. Meteu para mim. Tava ocupando a produção até agora, de repente o culpada sou eu. <laughs> O nome do jogo é Tá Na Playlist, Faz Fit ou Pula a Música. A gente vai estudar três cantores, cantoras, artistas. E você fala se tá na sua playlist, se você faz fit e quem você pula a música. Individualmente ou grupo? São trios? São trios e aí cada um vai numa, numa característica. A gente fala, ah, o Zezinho, o Pedrinho e o aí eu tenho que falar um João. João. Aí você fala, o João tá na playlist, o Pedrinho pula a música e o Zezinho, eu faço fit. A gente quer uma inimizade. Entendeu? Uma coisa bem saudável. É, a gente quer um clima chato. Ah, encontrei num, <laughs> encontrei num lugar e ficou um climão. É isso que a gente tá procurando. Fala assim: o pula o pula música pode ser. Não é minha vibe. Isso. Né? isso. Aí, pula a música, né? Você pode pular uma música por vários motivos. Pronto, é entendeu? isso. Entendeu? Tentando é, tipo, ajudar. Tipo, um beija-casa ou mata. Você não quer matar a verdade, a pessoa. É uma coisa mais leve. Vamos Entendemos. começar com a primeira? Iiii. Anita, Ludmila <laughs> e Luísa Sonza. Agora a plateia fez o barulho de tensão. É. Na hora que eu pedi, ninguém fez. Olha que loucura. <laughs> Anita, tá na playlist Luísa Sonza. É... já cantei com ela, ela cantou banho, uma música que eu fiz para as Soares e foi muito lindo ela cantando. Ludmila, é... faz fit. Então a Luísa pula. A Luísa eu já fiz fit, faço fit. Então, então saiu dessa, a gente vai, então vamos vai, vai deixar, passar tá esse bom, é, vamos deixar, aula. vai passar esse pano. Emcida, Criolo e Mano Brown. Emcida já fiz fit, Criolo já fiz fit, Mano Brown tá na playlist. E quem que pula? Dos três precisa pular? Eu já fiz fit, já fiz fit, não vou pular quem eu já fiz fit. Olha, ela saindo de todas, menina, pela vou beirada. Vou pular, que eu já fiz fit. Libriana, amiga Libriana. saindo tá. é, indo todas. E o Mano Brown, não vou pular o Mano Brown. O Mano Brown tá na playlist e faço fit também. Saindo hum. pela tangente de vocês to... que estão muito basiconas. É. Yeah. <laughs> tá bom, Thalita, vai tá bom. Próxima. Próxima. Cazuza, Cássia Heller e Elis Regina. Vocês querem que eu pule alguém, né? A é gente isso. tá querendo uma treta, me perdoa por isso. <laughs> perdoa por isso. É, Cazuza tá na playlist. Casseller. Ah, é Casseller tá na playlist total. É, e eles, Regina. Ah, esses não dá pra fazer fit com além. <laughs> então, estão na playlist. Tem uma coisa mais agora de inteligência artificial, né, gente? Não gosto. É. Não go não, eu não tô achando. Não é. Não sei. Mas é Ai, no lúdico, precisamos no Precisamos entender. Mas eu tenho achado esses feats do além, <risos> gente. <risos> mas eu quero te fazer uma pergunta. Você, esquisito. você então não assinaria os direitos para reprodução da sua imagem póstuma? Não, só se fosse muita grana. Para os seus filhos, no caso, porque você não é. ia estar nem. aqui pra aproveitar. Muita, não, muita grana pra minha árvore, exatamente. É. Como é. tem que ser muita grana então, mesmo. Muita porque é grana. Precisamos estar com muito dinheiro, exatamente. Muito dinheiro. É. Eu já não vou estar aqui, aí, eu não sei. Ah, é problema do futuro, né? Aí é problema do futuro. Mas não, eu acho super esquisito isso daí. É. Acho que a gente tem que tomar muito cuidado com essa, uhum. essa inteligência artificial toda aí. E eu não sei, eu não sei a reprodução. Eu acho que eu não faria, por exemplo... No momento, agora, tô falando agora. Eu não faria feat com quem já... Já não tá mais aqui com uhum. inteligência artificial. Eu não tenho esse interesse artístico. E que loucura a gente tá conversando sobre isso, né? Como uma realidade. Tipo. Então, é, gente. É, a gente a é, isso é possível, as pessoas têm feito esse. Tem sido as um lugar desejado dentro da indústria da música, as coisas mudam muito rápido. Não, mas é até meio estranho, né? Tipo, gente, você já viu a música nova da Tulipa com o Cazuza a inteligência artificial? É. É. É meio estranho, não é? Uhum, é legal Você derrubou é ali, desesperada agora, apavorou. Onde é que Porque tá isso? É terrível isso. Vamos pular essa, <laughs> né? Pelo amor de Deus. Oh, não, Vamos e lá. é realmente uma coisa muito pouca pensar que... Assim, o que a gente tá falando não é absurdo. Pode acontecer a qualquer momento não, mesmo. Já, pode já houveram feats, já, já, já rolou feat assim, né? Ah, o Nath Cole com a filha. Uhum. E foi super emocionante, super bonito. Ele já tinha morrido quando saiu o track dos dois cantando juntos. Eu acho que é caso a caso, assim, mas tem um lugar pra mim que chega num, numa coisa num limite meio ali. mórbida, assim, uhum. que eu não gosto uhum. muito. Exatamente. Não gosto muito, não, não gosto nada. Não gosto nada. <laughs> Perfeito. Vou daqui. Adele, Beyoncé e Rihanna. Adele tá na playlist, Beyoncé faço fit e Rihanna também faço fit. Amei que o, o jogo ah, ficou pras cucuia. É isso, gente. Você já pensou é em... Última... Gente, mas vocês só colocaram gente legal. Maravilhoso. É, me perdoem. É, é, é a saia justa, né? É, a gente queria uma treta, me desculpa Amiga. por isso. Você é. é, pensa em uma carreira internacional? Em cantar em, em outras 500 mil línguas é... e fazer coisas doidas? Eu, eu, eu já lancei algumas. Eu tenho música em japonês, em italiano e espanhol. É, a gente viaja, eu sempre faço turnê fora e tem uma carreira internacional. Eu não sou uma, uma, uma figura do pop e a música brasileira lá fora. Pop florestal. Ela é é uma outra história a música brasileira lá fora, assim, eu acho que a gente tem muitos lugares para ocupar uhum. fora do nosso país, assim, de forma plural. É, uhum. de forma plural e sobretudo para começar na própria América Latina uhum. a gente o Brasil ele é muito a gente não circula muito na América Latina mas também a gente não recebe muito uhum. é, artistas que são da América Latina então acho que esse intercâmbio ele tem que ele tem que acontecer Você. eu acho que o Grammy é muito importante uhum. para prospectar as nossas músicas é, é, o Efêmera, meu primeiro disco, a música Efêmera, ela foi trilha sonora do FIFA. Aham, uhum, uhum. o jogo, né? Isso fez com que minha música também saísse do Brasil. Então, tem muitas coisas que aconteceram que foram desdobramento disso. Que é uma sincronização internacional de uma música. Eu gosto muito de tocar fora do Brasil, assim. Eu amo tocar no Brasil, mas toda vez que a gente toca fora, é, é interessante. Eu já vejo o mundo inteiro com a minha música. Como é que é a relação com esse público de fora? Que talvez não... É isso, não entenda... De forma nativa, como a gente atua as tuas letras, letras, né? a parte de composição que é tão importante, você sente alguma diferença na transmissão dessa mensagem, dessa linguagem, no caso? Eu acho que varia muito. assim. É... Na América Latina, por exemplo, eu não preciso ficar explicando o que eu tenho de brasileira. Uhum. É... A mistura, a mescla. Teve uma vez que eu estava num táxi em Buenos Aires, aí o taxista perguntou: que tipo de música você faz? E aí eu gaguejei para responder eu falei, puta, vou explicar que é MPB é aí ele falou assim, ah, entendi é zona é mescla uhum. eu falei assim, é zona é mescla <laughs> obrigada por entender entendi minha própria música ela é uma mescla Perfeito. então na América Latina eu acho que isso é mais fluido esse entendimento assim Japão, por exemplo, é um lugar que eles são muito atentos e gostam muito de música brasileira. Então você vai tocar no Japão, as pessoas já ouviram seu disco, já procuraram sua biografia, elas estão com uma bandana com seu nome. Elas vão com você depois Caraca. até o aeroporto, você ganha presente. O Japão, ele é um tipo de público ai que tudo. Que é muito interessado e estudioso do seu trabalho. Eu fiz uma turnê na China, na pandemia, antes da pandemia em janeiro de 2020. Eu tava na China. É, tinham lugares na China, eu levei um monte de vinil. No Japão a gente vende vinil pra caramba. Tinha um lugar na China que as pessoas nunca tinham visto um vinil. Caraca! É, a música ocidental não chega na China. A gente conseguiu ir por uma falha na Matrix. Então era dava para ver que ali era um mercado outro e muito difícil de chegar. Uhum. Então a China e Japão são coisas completamente diferentes. Eu já toquei na Índia. É... em lugares onde a música ocidental também não é, não, não é nem um pouco consumida nossa, e que tem, tem lugares, lugares por exemplo é muito interessante tocar em Lisboa tocar em Portugal é muito interessante conversar com a imprensa porque é... falando em língua portuguesa os portugueses eles, eles usam a língua de outro jeito e eles ficam muito encafifados e bolados com a nossa curadoria de palavras como assim? Com a música com, com, com o português, com a língua portuguesa. A gente diz as coisas de outra, de outra uhum. maneira. Como e eles assim, não curtem gente? tanto. Não, eles ficam encantadíssimos. A nossa curadoria de palavras é sensacional. Ah, então é admirado. É, é absolutamente é admirado. A minha referência são matérias de mães reclamando <laughs> que seus filhos estão falando português abrasileirado por conta de youtubers e ah, do não, Lucas tem, Neto. Tem este, mas é, mas dentro é uma da parte poesia dentro perfeita. da poesia. Você vai ver Chico Buarque, Caraca, você vai ver músicos consagrados no Brasil que são conhecidos em Portugal, eles são ovacionados e muito por conta dessa curadoria de palavras assim. A gente é ligeiro nisso, sabe? Uhum. Então, dar entrevista em Portugal é muito interessante por conta disso. É, os públicos variam demais. Paris tem muito público brasileiro, Londres já fica mais misturado, Berlim também é misturado. Então cada show de e é muito legal quando não é as pessoas não entendem o que você está cantando ah, é legal. não entendem o português porque você tem um desafio com o corpo você tem é uma outra comunicação você tem que comunicar você tem que dizer de uma outra maneira que incrível então se comunicar desse jeito é muito interessante também eu gosto do desafio de conquistar novas plateias ai assim. que incrível e falando em conquistar novas plateias, quais seriam os planos para o futuro? O que é que Tulipa ainda não fez que quer fazer? Pergunta difícil, que ela Nossa, não fez, então, essa daqui tá é um é... filme, é... eu não sei se eu falei, é... mas eu tô construindo não, um não, foguete. As coisas que eu vou fazer, próximos passos. Eu preciso desenvolver uma nova coleção para Brocal, para Casa de Criadores, porque uhum, eu faço parte do time de estilistas da Casa de Criadores, então tem coleção nova da Brocal vindo ano que vem. É... Quero pensar em desdobramentos audiovisuais por, por habilidades extraordinárias, clipes e outros recortes, porque eu ainda não mergulhei, não me dediquei à parte audiovisual do disco. E eu acho que o disco... Eu acho que o disco, sobretudo... Eu, eu acredito que um disco... É... Ele tem muitos desdobramentos. Uhum. Eu entendo que a gente tem escutado música de maneira, maneira picotada, uhum. mas eu gosto de fazer disco, eu gosto de fazer turnê de disco e gosto de, de desfrutar dessa, dessa produção toda de uma maneira cuidadosa. É, contar as histórias, contar né? Contar essas histórias. Então é tá faltando a parte magética do habilidades uhum. extraordinárias. Ah, Maravilhosa. Então Chique. Uhum. A gente tem uma parte agora que a gente tem perguntas. Ai, meu Deus! São ah. soltas, aleatórias. A parte de difícil já passou. Já passou. A parte de intriga. A rede de intriga ah, já pá, foi. foi isso. Intriga já, já temos tá. os cortes. Todo dar, mundo já vou tem Vou um mandar corte. pra vocês amanhã. Duas viseiras de víbora. Isso! Ai, pelo amor de Deus! Ajuda Não, só. Deixa pra mim. amei. A ideia de você usar um boné passando a mensagem que você quer transmitir. <laughs> Exato. Pra já manter, eu vou malhar com um boné de vívor. Eu tava te falando <laughs> do meu sofrer. Do meu... Eu tô fazendo umas coisas loucas. E esse ambiente de academia é tóxico. Total. <laughs> E aí, como é que você vai falar? Não conversa comigo, eu mal tô aguentando meu treino. Bonete Víbora e fone de ouvido, Boné de acabou. Vibra, você fica poucas, você bota essa viseira, fica Caraca. poucas, poucas, é poucas. ótimo. Já é, manda isso logo que essa semana tem que ir pro cartório, se <laughs> puder me entregar logo. <laughs> Vamos lá. A gente tem então aqui perguntas soltas e a primeira é qual o seu maior sonho? Bem fácil. Eita, gente, que difícil. Meu maior sonho é estar presente sempre. Que bonito isso agora. É, isso. É, um e é difícil, é um desafio. Eu sou muito dispersa. Um artista que poucas pessoas conhecem, mas que você recomenda muito. Alzira Espíndola, instrumentista e cantautora maravilhosa. Perfeito. Qual foi a viagem mais transformadora da sua vida? Estar na China no começo da pandemia foi, bem, foi um plot, plot point bem importante na vida, assim. O que, que você mais gosta de fazer sozinha? Aquarela. Ai, meu Deus, mais um talento. Coisa é linda. É um exercício zen, recomendo total. Aquarela. Fazer aquarela é uma delícia. Ela tem o tempo dela, ela é incrível. Gente, Eu nem sei, elas, Mas aquarelas são bem mirins, assim. Eu faço mais no, no sentido de terapêutico mesmo da coisa. Da ação não do resultado, é, né? É, é. Perfeito. Eu achei que tudo que você faz na sua vida, inclusive as coisas para relaxar, são, são poéticas. Tudo pode é transformar em uma é coisa. É importante incrível. a gente exercitar outras velocidades. A aquarela, a aquarela, tem uma outra coisa que é interessante também, pensando nisso, que é o vinil. O vinil ele tem sido muito importante nesses, nesses momentos. Agora, nesse tempo que a gente, nesses tempos que a gente vive de tanta. Correria, o vinil. Você precisa escolher o vinil, então. Ai, sim. Quem escolhe é você, não é o algoritmo. O vinil uhum. quem escolhe é você. Isso Amei é isso. olha que tecnologia. Assim, <laughs> o, o dedo. É a tecnologia mais avançada. Você tem é você... direito de escolha, é que louco. Que é você que vai escolher. <laughs> então o vinil tem isso que eu é acho foda no uhum. agora no apocalipse. É... E ele é um ritual: você coloca esse vinil, você tem que virar, ele toca um uhum. lado e você, vai... você para, você vira. É uma escolha. E é uma escolha, e é essa escuta ela fica mais atenta por conta disso. E é exercitar outra velocidade. Eu acho que quando a gente descobre coisas que fazem a gente exercitar outras velocidades, a aquarela também é isso. Legal. Aquarela, você não Eu, às vezes, quando eu tô pensando. Por exemplo, eu adoro fazer desenho preto. E eu faço uns cabelões pretos, assim, com canetinha. Nossa, mas eu não tenho a menor paciência para pintar cabelo preto. Vira um negocão, assim, um garranchão, sabe? Eu não tenho técnica nenhuma. A aquarela, eu preciso esperar a aquarela. É na calma. É, porque tá molhado. Uhum. Eu preciso esperar secar, preciso ver o que aconteceu com a tinta. Não sou eu que determino. Uhum. Então, eu tô exercitando outra velocidade dentro dessa pressa que eu tenho o tempo todo, que sabe? A gente não é. sabe mais esperar, né? A gente não sabe esperar, é. é muito doido, né? Nossa. Esse é, é o maior isso. conselho. É, gente, é. tantos conselhos pra vida hoje. É, gente. Eu tô aqui, preciso Ainda de aquarela. Pra ontem, aquelas bem. Agora, agora então, agora. Você mandar pra gente, a garrafinha Jack Daniels, quem puder okay. separar, por favor. Aí, é a o material pra gente fazer a aquarela e o boné da víbora. Se quem puder entregar já essa semana Express Kit tem pra tem a gente, que a gente também tá precisava. A gente tá bem precisada <laughs> desse kit. <laughs> Amiga, aí a gente quer saber também qual foi a maior conquista da sua vida. Eu sei que colocar uma é difícil, mas talvez a mais significativa pra você. A maior conquista da minha vida, gente. Acho que a maior conquista da minha vida é a minha música. Foda. Que bonito isso. E que legal que, depois de tudo que a gente conversou, é, de todas as coisas que você né, fez e faz e, e vive, constrói, o jeito que você vive essa música, que legal que ela também é um trabalho, no final das contas, é. né? Porque eu, te, a, ouvindo você falar, eu tenho a sensação de que ela é a tua vida. E que sorte que ela também é teu trabalho. É. Eu, eu espero que eu não tenha falado de um jeito que. As coisas parecem fáceis, não são não. nem um pouco. Não parece. Mas você consegue. fala de um e jeito é... leve, isso é muito legal. E, e é difícil trabalhar, sobretudo agora, assim, nos tempos que vivemos, trabalhar com arte. É. Nós, trabalhadoras e trabalhadores das artes, não é uma coisa simples, não é uma coisa fácil, é uma luta constante. Mas eu entendo cada vez mais que é a minha batalha, a minha missão mesmo, uhum. ela tá na música. É isso. Que bonito isso. Eu amei muito, obrigada que massa, Trita. também deu demais, é maravilhoso, é demais. É demais. <laughs> prazeraço, obrigado pelo pelo papo, foi bem terapêutico, né? Foi muito, eu achei meu, eu, eu achei tô com uma lista para levar para análise, é. essa semana. É, me deu também. Ah, eu queria demais. mais tempo, porque se fosse ia ter história para contar, né? Que Exato. Massa. eu adorei, adorei esse papo, obrigada. esse encontro. Obrigada. É... é isso, né? Tem essa coisa de que bares são ilhas de encontros, né? Olha isso. Então, acho que hoje a gente fez aqui e a gente tá numa ilha de encontro. Eu tenho certeza que, que inspirou não só a gente aqui, mas todo mundo que tá aí. Obrigada, ah, gente. Valeu. incrível. Obrigada demais. <laughs> Obrigada. Tudo! O Jackass de hoje vai ficando por aqui. É sempre muito legal ressaltar iniciativas como essa da Jack Daniels e ouvir histórias inspiradoras como da Tulipa Ruiz. É, a gente tá aqui no Miquelina Bar, mas não é só esse que tem uma história incrível. O projeto As Donas do Bar existe justamente para isso. para você encontrar esses lugares incríveis e inspiradores pela cidade de São Paulo. E o site tá aparecendo para vocês aqui na tela, para vocês conferirem essas outras histórias. Bora conferir esses bares todos aí. Um beijo grande, beba com moderação e até o próximo episódio. Tchau. Tchau.